Não, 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 não. Meu Deus do céu. É, e essa não é a primeira vez que isso acontece. Eu definitivamente preciso dar um jeito nisso. E é por isso que no vídeo de hoje eu vou fazer uma farm de pillagers. E isso vai me ajudar a conseguir muitos totens, muita esmeralda e, é claro, um pouquinho de XP, né? Bom, vamos lá então começar nossos projetos. E como vocês sabem, saiu a atualização 1.20 do Minecraft. E, mano, deu alguns problemas aqui no meu jogo. Na hora que eu fui atualizar, teve alguns bugs. Calma aí, deixa eu chegar aqui que vocês já vão ver. Olha lá, tá tudo escuro. E os bichinhos tá mó brilhante. O que que tá acontecendo nessa área, velho? Não, não, peraí. Mano, isso daqui é Chernobyl, velho. Meu Deus. Bom, eu juro que eu não sei o que aconteceu, mas é versão nova, né? Acontece, acontece. Logo, logo eu dou um jeito de resolver isso. Mas por enquanto, no vídeo de hoje, vai ficar assim, mano. Enfim, mano, essa atualização ficou muito da hora, teve muita coisa nova que saiu. Eu não vou conseguir falar de tudo, porque, como vocês sabem, nessa série, a cada nível de XP que eu ganho, a borda do mapa aumenta. E no nível 770, eu tenho uma área bem grande. Só que tem um porém, eu ainda não encontrei nenhum deserto, mano. E essa atualização foi praticamente inteira sobre o deserto. É, não dá pra mostrar nada da atualização. Mas enfim, rapaziada, só queria comentar essas coisinhas engraçadas, porque é a primeira vez que eu troco a versão do mapa. Eu comecei na 1.18, eu não atualizei pra 1.19, então até agora o Warden não tava aqui no meu mapa. Só que agora tá, tomara que eu não encontre ele. Mas enfim, rapaziada, vamos começar então, mano, porque o projeto de hoje é muito da hora, é uma farm de totem bem compacta e é muito fácil de fazer, velho. Eu podia ter feito já muito tempo atrás, mas... eu sou preguiçoso. Tá, eu já separei aqui uma lista do que eu vou precisar. E, mano, essa farm é muito fácil, velho. Não tem praticamente nada de redstone. É só bloco, tá ligado? E, mano, essa farm é tão fácil que dá pra fazer logo no início do jogo, velho. Tá, beleza. A gente vai precisar também, mano, de um pouco de madeira. Então, já vou colar ali na nossa nova fábrica, moleque. Se você não viu o último vídeo, vai lá dar uma conferida. Mano, essa fábrica ficou muito da hora, velho. Sério, eu gostei muito dela nessa área aqui do mapa. E como essa área aqui é um pouco mais feia, mano... tipo, a cor da savana é meio... tá ligado? Paia. Ó, aqui é um verde mó bonito, aí aqui é um verde mó amarelado, sei lá, velho. E como eu não gosto muito desse bioma, eu vou deixar aqui pra ser a área das fábricas. Talvez eu dê uma terraplanada aqui e faça mais desse formato de fábrica. Tchau, aranha. Tá, vou pegar aqui um pouco de madeira, beleza. Nem vou precisar farmar, velho. Se você quiser ver como é que funciona essa farm, cola lá no último vídeo. Não vou farmar nesse. Até porque tá acabando minha farinha de osso ali, né? Então eu não quero gastar à toa, né? Tá, beleza. Outro item que eu preciso e eu também não tenho, eu vou ter que pegar, é areia das almas. Eu adiei isso durante muitos episódios. Desde a farm aqui de slime, velho, eu tô pra pegar areia das almas e eu não vou, porque eu tenho preguiça, é isso. Mas dessa vez não vai ter jeito. Vou colocar aqui os itens e beleza, partiu Nether. É, o problema é que meu portal tá lá em cima. Eu vou ter que passar por essa área, né? Meu Deus do céu. Não. Olha a galinha, cadê a galinha? Tem a galinha com o zumbi. Galinha com o zumbi. Aqui, aqui. Olha lá, existe. Não. Consegui. Mano, tá cheio de bicho ali embaixo, velho. Tá, beleza. Por que que meu portal tá aqui em cima, né? Faz tempo que eu não falo dessa farm. Basicamente, essa plataforma gigantesca serviu só pra tentar pegar o aldeão ambulante. Porque, como eu já disse no início desse vídeo, eu não tenho cactos. E adivinha só, ele troca cactos. Eu já consegui cactos? Não. Obrigado, aldeão ambulante. Bom, enfim, essa farm funciona do seguinte jeito. Ali em cima é onde spawna esse bicho, né? O aldeão ambulante. E, basicamente, ele tenta pegar o sino que tá ali no meio. Esse sino ali. Porém, ele vai acabar caindo aqui nessa correnteza, vai ser levado pro Nether e lá ele vai ficar separado numa cabine. É essa cabine aqui. Ele vem ali de cima e cai aqui embaixo, né? Bom, vamos lá. Eu não vou ficar enrolando aqui no Nether não, porque aqui o bagulho é louco, tá ligado? Eu vou direto na área das almas. Beleza, tamo aqui já, tranquilão. Cara, eu não sei por que eu adiei isso tanto tempo. É muito fácil. Minha pá é ótima, tá ligado? Eu só não faço isso por preguiça, mano. Beleza, eu só precisava de uma, tô saindo com bem mais. Mas é melhor que não falte, né? Que daí eu não preciso voltar aqui de novo. E beleza, galera. Agora sim a gente já tem a maioria dos itens. Vamos começar aí o nosso projeto. E é o seguinte, eu tô levando aqui uma sela, galera. Porque eu tô na esperança de encontrar um cavalo já faz algum tempo. Um cavalo não. Na verdade, o que eu quero mesmo é um burrinho, galera. Porque é o seguinte, mano. Como vocês sabem, tem a borda aqui que limita muito a minha jogatina, né? Bom, e afeta em várias coisas. Como eu já disse, por exemplo, eu não tenho cactos, que seria uma fonte maravilhosa de XP. É um dos itens que mais dá XP por algum motivo. Tipo, queimar minério é a mesma coisa que queimar cactos. Não faz o menor sentido. E
outra coisa que eu também não tenho acesso ainda é o Portal do Fim, rapaziada. Então, consequentemente, eu não tenho Shulker Box, não tenho como guardar meus itens, tá ligado? Eu só posso levar 33 itens, que é o tamanho normal do inventário, tá ligado? Eu não consigo levar mais do que isso. E, cara, isso me dificulta muito fazer projeto grande, porque eu teria que fazer milhares de viagens só pra levar os itens, tá ligado? E, cara, é por isso que o burrinho seria ótimo. Eu posso andar mais rápido com ele e ele ainda tem um inventário a mais pra mim, tá ligado? Mas é difícil demais encontrar um burrinho. Só encontro vaca. E mais vaca, um portal e outra vaca ali. E beleza, já tô chegando aqui na praia, onde a gente construiu o nosso mega spawner, né? Eu ainda tenho que decorar isso, eu sei. Mas é o seguinte, galera, essa farm também vai ficar aqui, porque aqui eu tenho um oceano, né? Então é melhor pra construir esse tipo de farm. E cara, só tem um problema. Eu não sei se tá dando já pra perceber, rapaziada, mas basicamente a borda sumiu. Olha isso, eu já tô em menos 768. Era pra ter uma borda logo aqui em 770. Ela era pra estar nesse bloco. Por que que não tá? Eu não sei. Tá tudo bugado. Olha, eu posso atravessar. Meu Deus, não posso. Não posso, eu tô tomando dano. Tá bom. Eu não sei o que aconteceu, mas a borda tá invisível. A gente vai ter que imaginar a borda nesse episódio também. Oh, meu Deus. Ó, e basicamente o que acontece é o seguinte, ó. Se eu passar ali de 770, que é o nível de XP que eu tenho, eu vou começar a tomar dano, velho. Então eu tenho que voltar, né, de 770. Tem que ser menos do que isso. E aí sim eu consigo sobreviver. Mano do céu, vai ser muito difícil jogar assim, velho. Enfim, como a borda já tá dando dano aqui, eu vou ter que pegar um pouco de XP, velho. Eu tava pensando em construir essa farm pra lá, velho. Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar esse baú aqui. Vamos deixar tudo que a gente tem, né. E beleza, agora é voltar lá pra perto da minha base, porque eu vou ter que pegar mais ou menos uns 100 níveis de XP. É sério. Mano, é muito fácil saber quando eu tô chegando em casa, velho. É só olhar pra cima. Ai, que negócio feio da peste. Beleza, tamo chegando aqui então, rapaziada. E tá aqui a nossa farm. Só dar uma flechadinha aqui e pronto. Bom, e como vocês já sabem, isso daqui vai demorar uma eternidade. Eu tô há 18 dias e 14 horas nesse mapa. Vamos ver daqui a 100 níveis quanto tempo já vai ter no mapa. Bom, é isso. Bora pra timelapse e vejo vocês daqui a pouco. Já tô aqui em outro dia, se passaram 17 horas e meia e eu tô no nível 880, eu acho que já é o suficiente. Mano, eu realmente preciso fazer outra farm, velho, porque aquela ali é boa, mas... Meu Deus do céu, eu tinha esquecido disso. Enfim, aquela farm é boa, mano, mas eu preciso de uma melhor, velho. Eu realmente ainda não entendi por que que meu mapa faz isso toda vez que eu fico lá na farm de XP. Spawna um monte de piglin aqui, velho. Tá, calma, eu preciso de uma estratégia pra sobreviver isso daqui. Beleza, rapaziada. Finalmente terminei. Demorou 10 minutos. Realmente não faço ideia do porquê isso acontece. Pra mim é um mistério. Mas vamos voltar pra nossa base. Na verdade, pra base não, né? A gente tem que ir lá pra praia agora. Os itens da farm estão todos lá, então... Simbora. Bom, já tô aqui com todos os itens que eu vou precisar pra essa farm. Acho que eu tenho até mais do que necessário. E eu vou fazer ali perto da borda. É, a borda voltou. Eu esqueci de mostrar, mas olha isso daqui, mano. A borda tá de volta no lugar certo. Eu não sei como, mas tá aí. E, mano, eu esqueci de uma parada, velho, que na real eu não trouxe, que é funil. Então eu vou colar aqui nessa farm, né, que é meu mob spawn. E, mano, com certeza aqui vai ter ferro, tá ligado? Beleza, deixa eu ver. Aí, moleque, sabia, velho. Agora sim, a gente já tem tudo que a gente precisa. Beleza, deixa eu ver se não falta nada. Não, não falta nada. Vamos colar ali na borda, velho, porque... Meu Deus, que isso? Mano, tem um barco de ponta cabeça fora da água. Esse capitão aí não tava muito bem não, velho. Mano, o que aconteceu aqui, velho? Vamos ver se o capitão tinha alguma coisa ali de valor, né? Que é azar o dele, sorte é minha. Beleza, chegamos aqui. Ó, tem baú, velho. Mano, o que aconteceu, velho? Molde de ferraria. Eu ainda não tinha isso. Mapa do tesouro, beleza. Caramba, velho. Ô, isso daqui foi bom, hein? Tá, pena. Pena eu não preciso. Eu não tenho pena de ninguém. TNT, beleza. Ah, eu não vou pegar nada que tem aqui, velho. Meu inventário tá lotado já e eu não tenho como carregar mais coisa. Pra mim, vale mais a pena levar esses moldes aqui de ferraria e o mapa. Beleza, é isso que eu vou levar. Ah, não, tá pra fora da borda. Tá pra lá da borda. Ah, eu vou deixar aqui esse mapa.
Eu não vou conseguir usar mesmo. Pera, tá pra fora mesmo, velho? É ali! Tô viajando, velho. É ali mesmo, meu Deus. Eu vou achar um tesouro, rapaziada. Tá, beleza. Antes de capotar, então, esses caras aparentemente enterraram um tesouro aqui. Vamos tentar encontrar, né? Ó, tá pra cá. É aqui? É aqui. Beleza, utilizei aqui minhas táticas mágicas. Meu Deus, eu sou muito bom. Eu sou muito bom. Não, eu não sou muito bom. Isso daí é fácil de aprender. Ó, vou deixar um link na descrição aí pra vocês aprenderem a achar baú facinho, mano. Ah, esmeralda não vou precisar, né? Cristrais. Oh, meu Deus, peguei já. Não sei ler o bagulho. O que, que dá pra fazer com isso aqui? Nada. Tá, eu vou levar esse coração do mar aqui, velho. Só pra não dizer que eu não levei nada. Vai que eu queira fazer um aqueduto, né? Bom, no fim das contas, acho que a melhor coisa que eu consegui pegar foi o molde de ferraria mesmo, né? E vambora. Bom, primeiro passo. Oxi. Oxi. Não, eu não tô doido, né? Eu vi um pinguim, não. Eu vi um golfinho de bico na água, não vi? Enfim, rapaziada, vamos lá, mano. O primeiro passo é que a gente tem que se afastar aqui pelo menos uns 70 blocos da praia, né? Então vai ser bem na bordinha mesmo. Beleza, peguei 5 bloquinhos aqui de distância, velho. Só pra não ficar muito, muito próximo da borda, porque, né, vai que eu preciso construir pra trás? Não sei. Tá, primeiramente, a gente vai subir 128 blocos acima da camada do mar, né? Ou seja, basicamente, você vai ter que ir até a camada 191. Nossa, velho, chegou até a escurecer já, velho. Beleza, agora virado pro east, a gente vai colocar um bloquinho pra trás e vai ignorar ele por enquanto, vai continuar subindo a nossa torre. E agora são mais 26 blocos, ou seja, a camada 217. Bom, agora é só colocar um bloquinho pro outro lado, e mais um, e agora um virado pro norte. Beleza. E essa daqui era a parte difícil da farm, tá ligado? Agora é muito fácil, mano. E logo depois de falar isso, eu errei a primeira parte inteira da farm. Eu sou um animal. A parte que eu errei foi a plataforma de spawn. Como vocês podem ver, eu coloquei ali a lava e comecei a construir pra frente da lava. E eu deveria ter construído pra trás, no caso. Essa daqui é uma print de quando eu finalizei essa farm e depois que eu arrumei ela, foi assim que ficou. E basicamente é a mesma construção, eu só fiz pro lado errado, beleza? Essa primeira parte é basicamente uma plataforma e laje ao redor, é só isso. Eu só descobri que a farm tava errada lá pro final do vídeo, mas eu vou colocar agora eu arrumando a farm. Isso porque o resto do tutorial tá totalmente certo. Eu só errei isso mesmo. Então tá aí, tá arrumada, e vamos continuar. E beleza, a parte de fora já tá pronta. Agora aqui dentro a gente precisa fazer uma plataforminha, tá ligado? E é o seguinte, mano, agora, mano, você tem que achar exatamente o meio desse bloco pra colocar um barco. E como que você sabe se é o meio do bloco ou não, rapaziada? Basicamente, ali nas coordenadas, ó, tem um número, ponto, alguma coisa, tá ligado? Esse número atrás do ponto é como se fosse em uns centímetros, tá ligado? Eu não sei explicar isso direito, mano. Mas enfim, tem que estar ponto 500 ali. Exatamente ponto 500 pra ficar no meio do bloco. O problema é conseguir acertar... Ai, meu Deus. Calma, tem um jeito mais fácil. É só colocar um alçapão aqui, ó. E abrir ele. E agora vai ficar bem mais fácil, ó, mano. É só você ir deslizando aos pouquinhos, ó. Ó, tá chegando. Calma, calma. Ó, ó, foi. Pronto, tô no meio. Mano, é muito mais fácil desse jeito, velho. E agora, barquinho no chão. Bom, agora você tem que sair daqui sem movimentar o barco. Calma aí, eu não tinha pensado nisso. Putz, beleza. Foi, fácil demais. Agora sim, rapaziada, agora vem o momento satisfação. A lava já encostou ali na água, mano. E a gente vai criar um... tubo. Vai ser basicamente um tubo onde todos os mobs vão cair, tá ligado? Vai ser lindo. E eu não vou precisar construir isso, eu vou utilizar a magia da lava. Meu Deus. Funcionou? Eu só tinha visto isso no TikTok, mano. Que da hora, mano. Aí, rapaziada, funciona esse TikTok, viu? Pode confiar. Agora é só colocar água aqui desse ladinho, mano, e tá pronto. A gente já pode descer aqui nessa torre que a gente fez, então, né? E a gente vai cavar até chegar naquele bloquinho que a gente colocou mais cedo, né? Ó, e é o seguinte, aqui nessa mesma camada onde a gente colocou aquele bloquinho, a gente vai criar aqui uma plataforma e vai quebrar esses dois blocos aqui pra gente conseguir entrar, né? Aqui a gente vai colocar um funil, eu vou colocar apontado pra essa pedra aqui, porque aqui vai ficar um baú depois. Tá, na verdade a gente não vai ficar exatamente nessa camada, era só pra colocar aqui, na verdade. E agora a gente já pode fechar. Eu vou descer aqui um pouquinho, mano, que a gente tem que ter um espaço aqui pra
matar os bichos, né? Bom, eu trouxe algumas folhas comigo, rapaziada, porque é o seguinte, a gente também não pode ficar usando esse bloco normal, porque tem uma chance dos bichos spawnar aqui. Então, pra garantir, mano, eu vou colocar folha aqui em tudo, tá ligado? Criar aqui uma plataforminha de folha. E já vou aproveitar pra colocar aqui o baú que vai coletar os drops, né? Tá, deixa eu dar uma esticada aqui nesse baú, na real, porque eu acho que um só não vai ser o suficiente, velho. Essa farm é potente. E eu vou pôr um baú aqui em cima, rapaziada, porque aí eu consigo ter só o espacinho aqui do pezinho dos mobs, tá ligado? Assim eu consigo matar eles e não tenho risco dos bichos me bater, né? E é o seguinte, como essa daqui é uma farm de totem, a gente tem que se preocupar com dois bichos em principal. O Ravenger, que é o boizão, né? É, só que tem um detalhe que ele não vai aparecer nessa farm. Se ele aparecer, ele vai ficar preso lá em cima e depois ele vai desaparecer, então tá tranquilo. E o outro bicho é o Evoker, mano, que é o bicho que consegue invocar os Vex. Mano, esse bicho é muito chato, então a gente tem que fazer uma proteção anti-vex. Beleza, fiz um quadradinho aqui em volta, que vai ser o lugar onde eu vou colocar os barcos, né, mano? Acho que barco consegue ficar só em um bloco, né? Bom, a gente vai ter que testar isso. Vamos fazer aqui alguns barquinhos. Nossa. Ai, como é que eu vou fazer isso? Não. Tá, eu vou colocar uma folha aqui só pra esse baú aqui ficar utilizável e eu poder guardar algumas coisas aqui dentro, né? Eu esqueci que o barquinho não estacava, velho. Tipo, ele fica todo espalhado no inventário, né? Ele não junta igual bloco, tá ligado? Enfim, a gente tem que colocar, velho, ao redor de toda essa plataforma, mano. Não tem jeito. O Vex é o pior de todos. Você vai sofrer muito com esse bicho, então faz essa plataforma, mano. Beleza. Fiz aqui totalmente em volta, tá tudo protegido aqui, velho. E perfeito, a gente não vai utilizar essa parte. A gente esquece essa parte de cima. Isso daqui é só pra nossa proteção, tá ligado? Vou tampar aqui também, só pra, né, garantir. O Vex atravessa bloco, tá ligado? Então, de qualquer forma, rapaziada, não pode moscar nessa farm. Você não pode deixar, sei lá, FK farmando sozinho. Não dá pra dar bobeira nessa farm, porque senão você vai tomar, fi. Tá, em cima desse baú aqui também a gente vai ter que trocar por folha, porque senão a gente não consegue abrir, né? Vou fazer aqui só uma proteçãozinha de folha, rapaziada, pra gente não cair, porque aqui também vai ser o elevador que a gente vai subir e descer da farm. Ó, é só pôr uma aguinha aqui e fechou. Beleza, terminamos todas as estruturas. Só vai faltar um pequeno detalhe, que é um aldeão, velho. É, a gente vai precisar de um aldeão. Tá, vamos dar uma ajeitada aqui também. Oh, meu Deus. Beleza, agora sim. Agora sim tá funcionando o nosso elevador. E na real, mano, putz, eu não trouxe alga, né? Ah, mas tem alga aqui e tem osso ali, então suave. Não, meu barco, não, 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 não! Meu barco atravessou a borda! Não! Não, não! Não, putz, velho, não acredito que isso aconteceu. Tá, vamos subir aqui pra farmar um pouquinho de osso. Eu acho que a gente não vai precisar ficar farmando por muito tempo, porque essa farm é bem eficiente. E muita gente me criticou, falou que ia dar errado, né? Toma. Esse daí foi pro pessoal das lives. Ué, não tá mais funcionando, velho? Não é possível. Que isso? Opa, tá funcionando, tá funcionando. Tá funcionando. Ué, agora os bichos não tá mais brilhando. Eu não tô entendendo mais nada. Beleza, 2 pack 37 já é o suficiente. Vambora. Beleza, agora a gente pega uma alguinha aqui. Ok. Duas algas? Não, é muito. Plantou, cresceu. É isso. Ih, terminou já. Beleza, agora a gente precisa só trocar isso daqui por... Ué. Aqui, areia das almas. Tá, vamos ver se tá tudo certinho aqui, mano. Ó, a gente vai subir, beleza. Veio pra cá, não vai cair ninguém. Não, tranquilo. Aqui, eu acho que eu vou só fazer uma proteçãozinha pra eu não cair, mano. Porque vai que eu tomo um dano e acabo caindo, tá ligado? Não vai ser muito legal isso. Tá, só vou fazer aqui uma proteçãozinha só pra garantir que eu não vou cair da farm, né? E beleza, tá ótimo. É isso daqui, mano. Tá perfeita já. Tá, eu preciso fazer uma área aqui também que vai receber um aldeão, velho. Eu preciso de um aldeão nessa farm pra fazer ela funcionar, né? Então, vamos trabalhar nisso agora. E essa parte foi bem tranquilo. Eu achei uma vila ali perto. Quando eu cheguei, eu já encontrei um aldeão logo de cara. E foi bem tranquilo pra levar ele até a farm. Eu tive que quebrar ali um caminho pra eu passar com o barco. Depois disso, foi só levar ele até a farm. E depois eu construí uma casinha de folha pra ele ficar num lugar sem perigo. E hoje eu tô aqui em outro dia agora pra mostrar pra vocês o resultado da nossa farm. Ó, mas eu tenho que avisar que ela não funcionou de começo. Ela deu muito errado. Isso porque eu construí a farm pra frente, né? Como eu já disse aí pra vocês. Ó, agora, mano, ela já tá arrumada ali, ó. Como vocês podem ver, a plataforma tá pra trás. E o meu nível aumentou. Eu tô com um nível a mais. Meu Deus.
Meu Deus. E galera, eu peguei esse nível basicamente só tentando testar a farm. Ela não tava funcionando, as invasões não começavam. E o que acontece? Pra começar uma invasão, como é que você faz? Você tem que ir até lá no posto de pillagers, aí você mata o capitão, volta pra farm e ela deveria começar, mas não começava. E ó, eu tenho que mostrar pra vocês, mano, que eu fiz uma parada tentando arrumar, mas não mudou nada, que foi basicamente levar o aldeão mais pra cima. Antes a casinha do aldeão ficava aqui atrás, né, colado com a borda, e agora ela fica ali em cima. Coitadinho dele, mano. Eu achei que isso ia resolver, mano, mas não resolveu nada. O que resolveu foi realmente arrumar a plataforma pra trás, isso funcionou 100%, e agora tá na hora da gente testar, mano. Ó, eu tô com o herói da vila e eu sei que tá funcionando, galera, desculpa, mano. Eu acabei não gravando a primeira vez que ela funcionou, porque eu já tinha testado, tipo, umas 20 vezes. Eu realmente achei que essa farm não ia funcionar, então eu não gravei a vez que deu certo. Foi mal. Bom, mas eu quero mostrar ela funcionando pra vocês, porque, mano, tá sensacional essa farm. Ela é muito bonitinha e muito compacta. E, mano, tá gerando muito totem. Chegamos no meio da chuva mesmo, não tô nem aí. Ali, ali dentro, ali dentro. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Beleza, matei ele. Agora a gente tem que correr lá pra farm. E agora, mano? Chegamos aqui, é hora de ver essa belezinha funcionando. E ó, a gente tá com uma presságio, chegamos aqui na farm, encosta aqui, deixa o barquinho, só subir aqui nesse elevador. Beleza, e a invasão começa. Tá, beleza, vai começar e foi. Tá, e pra finalizar aqui, eu vou fazer o último teste. Ó, limpei todo o baú aqui. E a gente vai fazer o teste final, ó. Eu coloquei aqui um alçapão, mano, pra ficar mais fácil pra eu descer, né? E eu também acabei tirando todos aqueles blocos que ficavam em volta aqui, né? Meu Deus, os golfinhos ali, véi. Nossa, eu dropei os itens... eu dropei os itens tudo aqui no mar, os golfinhos tá tudo doido, véi. Olha isso, véi, eles estão beijando o bagulho. Meu Deus! Mano, o que que tá acontecendo aqui, rapaziada? O que que tá acontecendo aqui, mano? Agora é o teste final, rapaziada. Vamos ver quantos itens vai gerar essa farm com uma só invasão. Tá, vamos lá. Cheguei aqui. Agora é só esperar o cabeça aparecer. Já tá aqui. É nóis. E valeu, cabeça. E agora é só a gente voltar lá pra farm. E tá na hora da gente saber os resultados dessa farm. Eu realmente acho que tá dando bastante item, mas por algum motivo eu acho que ela não tá funcionando 100%, rapaziada. Já é muito boa essa farm, tá ligado? Ela já é excelente, já me dá muito totem, um pouquinho de XP, bastante esmeralda. Mas, cara, eu sinto que poderia ser melhor, tá ligado? Ó, na primeira já deu tudo isso daqui, mano. Ó, na primeira já deu, mano, 23 esmeraldas, um totem. Cê é louco, véi. O bagulho aqui é mó rápido, mano. Ó, olha isso, mano. Tá dando vitória, mas os bichos tá caindo ainda. Eu não sei o que tá acontecendo. Olha lá os Vex. Agora é hora. Agora é hora de chorar, né, mano? Tá, mano, tá de noite, velho. Eu queria dormir, mas esses Vex não vai deixar, velho. Beleza, terminou mais uma. Ué, já deu vitória mesmo? Tá, no final, então, deu 3 totens e 45 esmeraldas. Cara, acho que foi bom até, né? Mas como eu disse, poderia ser melhor, tá ligado? E aí, Vex? Tranquilão? Mas, ó, não acabou por aí. O que eu posso fazer agora é o seguinte, mano. Eu posso descer da farm. Eu tava subindo, mas eu tenho que descer. Beleza. Aí, agora, o boizão lá de cima, ele desapareceu. Tenho certeza disso. E agora a gente sobe aqui de novo. E agora dessa vez a gente sobe até a parte de cima da farm. Se eu não me engano, vai ficar um capitão ali no barco, velho. Sempre fica um capitão aqui. Ó, a gente tem que colocar uma pedra, porque eu esqueci da escada, né? Mas aí você coloca uma escada. Ó, e tá aqui mesmo, velho. Eu falei, mano. Ó, tem um capitão aqui dentro. A gente mata ele, beleza. E ó, de novo a gente tá com mau presságio. Agora a gente pula da farm. E, mano, já vai começar mais uma invasão. Então, tipo assim, uma vez, ela até que é fraca, tá ligado? Mas você pode fazer infinitas vezes. Então, quando eu precisar de totens, eu tenho basicamente totens infinitos. E eu nem vou precisar ficar indo até lá no posto de pillager. Mano, essa farm é boa, velho.
Bom, e é isso, rapaziada. Aqui nos meus testes, a invasão sempre vem em duas ou três ondas, tá ligado? Então, elas não vão até o final, né? Mas, cara, eu acho que já é muito boa essa farm, tá ligado? Eu, sinceramente, não preciso de uma farm melhor do que essa. Olha isso, mano. Eu fiz duas vezes e eu já consegui 7 totens e um pack 20 de esmeralda, cara. Enfim, rapaziada, faz aí essa farm se você gostou. Ficou meio confuso? Ficou. Mas, cara, agora a gente tem totens infinitos. Eu podia tentar fazer uma coisa, hein? Se eu atravessar essa borda com vários totens... Não, vou deixar isso aí pra outro vídeo. Comenta aí se vocês quiserem, eu não vou fazer isso hoje. Enfim, rapaziada, deixa o like aí. Eu sei que esse episódio foi um pouquinho mais curto, mas é porque vai sair mais episódio nesse mês. Esse daqui já é o segundo, mano. Enfim, valeu a todo mundo que assistiu, tamo junto. Se inscreve no canal se não é inscrito e falou!